São cinco os sentidos: olfato, tato, audição, visão e paladar. Cada um deles se encontra limitado a certos ajustes nos seres humanos. Nossas células olfativas distinguem geralmente os odores agrupados. Não somos capazes de identificar pelo cheiro, um por um, todos os elementos químicos de uma substância. Nosso tato se restringe ao toque nos objetos que obedecem à nossa mesma estruturação molecular. Não podemos, por exemplo, segurar a luz. O ouvido humano ouve os sons que vibram entre 20 e 20 mil vezes por segundo. Até os elefantes e baleias ouvem melhor. As cores que cabem em nossa retina são as do arco-íris, embora o espectro se estenda abaixo do vermelho e acima do azul. Raios infravermelhos e ultravioletas afetam a pele, mas são invisíveis aos olhos. As papilas gustativas, como analisadores químicos, também não captam todas as infinitas sutilezas dos sabores. A maioria de nós fica apenas com doce, salgado, azedo, amargo. Nossos sentidos físicos não bastam nem mesmo para a percepção do universo material em que nos movimentamos, que dirá daquele espiritual que o transcende. Precisamos da sensibilidade, que é um sentido da alma. Feche os olhos, respire fundo, abra o coração. Ou se permita mergulhar na doçura inocente do olhar de uma criança. Pare um pouco para apreciar a lua e as estrelas, ou as miúdas flores do campo. A natureza, exuberante, dá testemunhos diários de Deus. Mas principalmente procure olhar para o sofrimento do mundo. A sensibilidade é uma das pontes para o divino, por ser também uma ponte para o próximo. Na tradição africana, se diz que não adianta procurar Deus do lado de fora. Ele habita o coração do homem, quer dizer, em sua capacidade de sentir. Para enxergar mais largos os horizontes da vida, é preciso alargar os sentidos. Sempre que possível, ouça com atenção as pessoas, olhe para elas com candura, toque-as com afeto e, principalmente, procure ser sensível às suas dores, sonhos e desejos. É da literatura infantil que vem a mais doce expressão dessas verdades. O essencial é invisível aos olhos, só se vê bem com o coração. A história da humanidade tem sido marcada por guerras, conflitos, crueldades e sofrimentos. A brutalidade persiste como um resquício de momentos anteriores em que o homem precisava sobreviver num meio natural difícil. Com a inteligência, amplificou sua força e conseguiu então dominar a paisagem e se impor. No entanto, numa análise mais profunda, percebemos que uma capacidade anterior, mais básica e mais relevante, é que garantiu à nossa espécie a sua sobrevivência: a ternura que os filhotes humanos inspiram em seus pais. Quem, em condições normais, consegue resistir ao apelo da doçura, da fragilidade de um bebê? Eis nossa mais importante característica: a capacidade de sermos afetados pela ternura e responder a ela com amor e bondade. Não fosse assim, os bebês simplesmente morreriam e a humanidade não teria chegado até aqui. Espíritos mais desenvolvidos, como Madre Teresa de Calcutá, por exemplo, deixaram-se inundar de ternura, de bondade, oferecendo-a não apenas aos seus mais próximos, mas a todos os que precisassem do seu calor humano. Ela dizia: nossas portas nunca estarão fechadas por serem as últimas com que alguém pode contar. É inegável que a experiência humana guarda sentidos profundos e que Deus nos colocou aqui para realizarmos parte do avanço na direção do conhecimento do universo. É inegável também que neste processo
enquanto não damos o passo seguinte, ficamos expostos às intempéries do mundo, às convulsões sociais, aos desafios da existência num planeta ainda jovem. E sofremos, embora a Terra seja uma mãe bela e generosa. No entanto, sofreremos cada vez menos na medida em que a bondade tome cada vez mais conta da nossa alma. Teremos então mais Terezas e menos guerreiros, menos dor e mais alívio. Quando nos colocou neste mundo, o Criador não nos deixou sem proteção. A nossa proteção não vem da força nem da inteligência, vem da bondade de uns para com os outros. Ao vermos uma hélice de avião em movimento, não conseguimos distinguir cada uma das pás, mas apenas um bloco, como se elas fossem uma parede. E não são. Precisaríamos de óculos especiais para enxergar com clareza. Não se trata, porém, de ver com os olhos, mas de compreender com o espírito. Frente ao poder, ficamos fascinados. Diante de alguém que enfrenta grave doença, pensamos: nada deve ser pior. Quando um ser amado se despede da vida, dizemos: perdi. Entretanto, o poder, pela própria natureza efêmera das coisas, é ilusório. Diante da dor, o coração experiente sabe que o pior não é adoecer. O pior é produzir sofrimentos que poderiam ser evitados. E ante a morte, a alma lúcida não diz adeus, diz até breve. Como então adquirir clareza, lucidez e sabedoria que nos ajudariam a entender a vida? Quem tem sede deve buscar a água da fonte. A mente do Criador, matriz de todas as coisas, é a fonte inesgotável da luz de que todos necessitamos. Procure se abastecer nesta fonte todos os dias, através da meditação, da contemplação, de minutos de recolhimento para ouvir uma música de paz ou ler um texto de significados superiores e refletir. Procure se exercitar no diálogo mental com Deus, como quem entretém uma conversa silenciosa com um amigo, um mestre, um pai. Abra-se para o clamor dentro de si, chamando na direção do seu sublime destino para a vida, para a plenitude. A oração sentida nos oferece uma intuição segura a respeito dos caminhos a seguir e de como entender cada desafio da existência. Mas a melhor maneira de se conectar à mente divina e ganhar discernimento espiritual é através do permanente investimento do amor nos dias do viver. Quem ama, enxerga o mundo com os olhos de Deus e já não se ilude com a realidade que pensava conhecer. Alguns materialistas negam veementemente a existência de Deus. Para eles, o universo é produto do acaso, de probabilidades. No entanto, experimente lançar letras do alfabeto ao vento para ver se forma um poema. O cosmos revela a altivez de um planejamento. Podemos dizer que não entendemos, entretanto, simplesmente negá-lo não será nada científico. Há um pensamento superior expresso na ordem natural. Em oposição aos materialistas,
Muitos cientistas, com humildade, são capazes de se curvar ante a magnificência do infinito. Sabem que o nosso pensamento, embora poderoso, não é capaz de conter o oceano da mente de Deus. Mas é bastante evidente sua importância em nossa vida. Para Platão, o grande filósofo grego, o mundo das ideias era o mundo original. Tudo começa no pensamento, inclusive a realidade na qual nos movimentamos. Quando alguém alimenta constantes pensamentos de angústia, muitas vezes acaba por provocar em si mesmo dores de cabeça. Quando insiste em pensamentos vingativos, envenena o próprio coração. Ao contrário, quando procura se elevar pelo conhecimento do bem e se acalmar em exercícios mentais de paz, o corpo responde com saúde. Pesquisas recentes confirmam que as implicações do mal de Alzheimer são mais brandas nas pessoas. Boa noite a todos. Bem-vindo à nossa Casa Espírita. É uma felicidade, né, estarmos novamente reunidos. Boa noite também ao pessoal que se conectar agora ao Instagram, ao Facebook, ao YouTube. É uma satisfação tê-los também conosco. Testar a voz. Então, vamos dar o início à nossa reunião de hoje. Lembrando que também estamos todos aqui nos protocolos da saúde, todos com máscara, menos eu, né, porque estarei falando com vocês. Vamos aproveitar o momento, então, e vamos elevar os nossos pensamentos a Deus. Vamos tirar a nossa rotina, esquecer o nosso dia, esquecer os nossos afazeres, o trabalho, a correria. E vamos trazer apenas o pensamento aqui, o agora, nesta reunião. Aqui, todos os espíritos benfeitores, protetores, estão de braços abertos para nos acolher. Então vamos tirar o nosso estresse e vamos nos acalentar com o amor, com a sabedoria dos nossos benfeitores. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade aqui na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, dai-nos hoje e sempre. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal. Com essa prece, com essa harmonia que agora está nesse ambiente, nós iniciamos a reunião de hoje. Que assim seja. Eu quero ler uma pequena capítulo 5, item 18 do Evangelho, e é uma mensagem que foi resumido desse capítulo. E eu achei bastante oportuno no momento que nós estamos vivendo hoje. Quando vos atingir um motivo de dor ou de contrariedade, tratai de elevar-vos acima das circunstâncias. E quando chegardes a dominar os impulsos da impaciência, da cólera ou do desespero, dizei com justa satisfação, eu fui mais forte. Esse é do Evangelho 5, do item 18. E é bem o que nós estamos vivendo hoje. O nosso dia a dia de impaciência, de intolerância. E nós devemos lutar quanto esses desejos, quanto essas vontades. A nossa correria, o nosso estresse, às vezes nos fazem fazer coisas
corriqueiras, fazem nos estressar, ter impaciência, impulsos que às vezes não é nosso. E quando nós conseguimos abater, nós somos mais fortes que esses desejos. Então é muito importante para nós, no momento em que nós estamos vivendo, nós sempre falar: eu vou ser mais forte que a minha impaciência, eu vou ser mais forte que os meus problemas, para a gente poder superar esse momento que a humanidade está passando. E a gente acaba, às vezes, estando no meio dessas situações. E isso é o nosso dia a dia, é no trabalho, é em casa, é com os colegas, com os amigos, com o namorado, com o esposo. Nós vamos superar esses impulsos. Eu sou mais forte do que os meus problemas. Então, essa era uma mensagem de reflexão do capítulo 5, do item 18. De repente, aqueles que quiserem se aprofundar mais. Então, hoje o tema é um tema bastante também apropriado e interessante, porque todos temos um animal em casa, todos temos um bichinho em casa que já faz parte da família e que nós temos um amor incondicional por eles. Então, nós sempre tivemos essa curiosidade de saber, né, o que acontece com os nossos bichinhos, como eles ficam, como eles estão, o que eles fazem. E hoje a Samantha vai nos tirar essa dúvida, vai nos ajudar a esclarecer essa situação. Então, chamando a Samantha, animais e o plano espiritual. Boa noite a todos. Preferem assim ou quer que dê uma baixadinha na luz? Porque para nós aqui tanto faz. Dá para continuar assim, né? Bom, nós trouxemos hoje esse tema justamente porque surgiu uma curiosidade, né, em específico, para saber sobre os animais, quando desencarnam, o que acontece, né? Eu até fiquei bem feliz e mando um caloroso abraço, né? Eu vi que o pessoal dos Redencenses Protetores estavam postando, repostaram sobre a nossa live, né, que é de interesse também sobre o tema de hoje. Então, agradeço por terem repostado e é assim mesmo, né? Vamos tirar as nossas dúvidas todas. Algumas semanas atrás, nós tivemos uma feliz mensagem de um familiar nosso e que foi nos falado o seguinte: essa pessoa desencarnada estava em processo de recuperação, certo? No plano espiritual, em processo de recuperação. Porém, como nós sabemos, quando a pessoa desencarna, lógico, nós que ficamos aqui encarnados, a gente sente as nossas dores, mas, logicamente, a pessoa que desencarna, que se encontra lá no plano espiritual, durante um período de adaptação lá no plano espiritual, logicamente, vai se sentir sozinho, triste, isolado. Por quê? Passou um longo período encarnado conosco, não é verdade? Então, assim, precisa se adaptar, precisa se sentir em casa, né? E apesar de, na maioria de nós, quando nós desencarnarmos, nós vamos encontrar os nossos familiares que já se foram antes de nós. Só que não é tão fácil assim a gente se desligar da nossa família, né? Que a gente estava até um dia juntos e depois, quando menos espera, está ausente. Então, esse nosso amigo espiritual veio e nos falou assim que, para o apoio desse familiar que estava desencarnado, foi levado até ele um cachorrinho.
que, logicamente, já desencarnou, mas que fazia parte da família, que era muito querido por essa pessoa, que ficou muito tempo. A cadelinha morreu de velhice mesmo, né? Mas assim. E que essa cadelinha foi levado até a presença dele, lá no plano espiritual, para que ele possa se sentir um pouquinho mais em casa, para ele poder, para ajudar na recuperação dele, para que ele possa não sentir abandonado, né? Ele não está abandonado, mas assim, a gente sente aquela falta, né? E aí surgiu uma dúvida, né? Perguntaram para mim o seguinte: ué, mas os animais, quando desencarnam, eles não reencarnam automaticamente, visto que eles são animais? Porque nós, seres humanos, a gente passa por um período de erraticidade, né? A gente tem as nossas provações, fica no plano espiritual também para aprender um pouco mais, repensar os nossos erros, até que a gente se prepare para estar, para reencarnar novamente. E aí surgiu essa dúvida, né? Perguntaram: e os animais? Como é que pode, né? Como é que pode falar que o animal foi levado até ele lá, sendo que o animal não reencarna automaticamente? Então a gente vai descobrir isso aí, né? Vamos tirar todas essas dúvidas em relação aos nossos animais, que parece assim tão, tão triste a gente amar um animal, ter ele como um filho, como um irmão, como um ente querido dentro de casa. Aí assim que o animal desencarna, acabou. Né? Morreu, acabou. Não é assim. E isso é uma coisa muito legal da gente saber, porque a gente deve tratar os nossos animais com o devido carinho e respeito. Então, vamos lá. Os animais e o plano espiritual. O que, que ocorre quando eles desencarnam? Né? Então, a primeira coisa que a gente tem que pensar é sobre os animais e a nossa relação afetiva com eles. Tem pessoas que não toleram animais. E tem pessoas que amam os animais de uma maneira normal, e tem outras pessoas que têm uma posse, que preferem os animais aos seres humanos, né? Muitos falam isso às vezes, né? Que eu prefiro um animal do que um ser humano. É lógico que a gente não pode pensar nos extremos, né? Mas sobre essa relação afetiva que nós temos com os animais. Lógico que é normal nós termos uma relação com os animais ao qual nós convivemos, né? Os animais domésticos, às vezes tem lá os cachorros, que são aqueles que são mais afetuosos com os donos, né? Mas tem os gatos, que também eu tenho um gato que me ama, né? Que vai, me lambe e gosta de ficar perto de mim, apesar de muitos falarem que gato não tem sentimentos, mas tem, né? Então, os gatos, os papagaios, os periquitos e tudo mais, os animais que a gente tem em casa, acaba que a gente tem uma relação afetiva, a gente tem uma relação emocional para com esses animais, porque a gente cuida, dá banho, vacina, dá comida. Então, nós criamos esse vínculo, né? É claro, tem pessoas que convivem com os animais, porque são dos outros, mas não tem uma simpatia tão, tão grande. Essa relação afetiva com o animal, quando a pessoa gosta, é incondicional. Principalmente porque os animais, quando estão conosco, eles não têm aquela malícia do ser humano, né? O animal não tem aquela coisa do ciúme, do doentio. É claro que é normal, a gente fala de ciúme, mas assim, o animal está com ciúme de mim, ele rosnou. Não. É normal o animal ter aquele senso de proteção para com quem cuida dele. Agora, aquele ciúme humano, que é de cobrar as coisas, de querer... Já pensou, você está... colocou um outro cachorro dentro de casa? Isso não existe. Os animais, eles convivem muito bem. Quanto mais cachorro, melhor, né? Então, assim, ele não tem essa coisa humana de ciúme, doentio, esse veneno todo, né? Então, na maioria das vezes, por conta dessa relação afetiva que a gente tem com os animais, a gente sofre, né? Quando o animal desencarna. Minha mãe mesmo, quando a gente era... Ela vivia falando: eu não quero cachorro em casa. Aí apareceu um cachorro. O
que deu um filhotinho. E aí ela ficou com os dois. Até que eles... um morreu atropelado, outro... Aí ela falou, agora não quero, agora eles morreram, não quero mais cachorro em casa. Aí apareceu uma que era meio deficiente, ela até cantava palminha. Parabéns. Aí com dó, ela adotou esse cachorro, amou esse cachorro, o cachorro morreu. Aí ela falou, não quero mais cachorro em casa. Aí veio um cachorro, alguém doou um cachorro, aí outra pessoa doou um cachorro, ela achou um... Quando a gente menos esperou, para quem não queria ter cachorro em casa, qual é o máximo de cachorro que tinha lá? Que já teve? 5? 6 cachorros? Para quem não queria cachorro em casa, teve 6. E para quem não queria cachorro em casa, a cada desencarne de um cachorro, ela chorava loucamente. Então, assim, não quero cachorro em casa. Mas não quero porque você se apega. Uma coisa é você não querer porque eu odeio animais. É diferente. Agora, eu não quero cachorro porque eu vou me apegar. Eu vou ter que cuidar, vou ter que... E assim, toda vez a mesma coisa. Algum dos meus irmãos adotava um cachorro, e quem cuidava? Dava banho, vacina, comida? Ela. Então, quem é dona do animal? Quem que o animal ama? Ela. É natural. Então, assim, natural que toda vez que um cachorrinho, um dos animais desencarnarem, vai doer. Vai doer como se fosse um filho ali, adotivo. Que você criou, que teve amor, desencarnou, dói. É normal e saudável. Nossa, se a pessoa tem esse sentimento por um animal e, às vezes, se emocionou quando ele partiu, é natural, isso é saudável. Parabéns, você é um humano saudável, né? Agora, para a gente poder entender sobre o desencarne dos animais, nós temos que entender a seguinte expressão. Os animais e a alma grupo, certo? Dentro do reino dos animais, existe também uma escala evolutiva, né? As formiguinhas, que às vezes tem muito aqueles erros assim, que falam assim, nossa, será que numa próxima encarnação eu vou reencarnar como uma barata? Eu vou reencarnar como um gato? Dentro da doutrina espírita, explica que a gente não pode retroceder. Então, um ser humano nunca vai encarnar como um animal. Um animal que é um pouco mais evoluído dentro da sua etapa evolutiva, ele não vai retroceder. Então, um animal que já teve contato com o ser humano, que já tem alguns conhecimentos e tudo mais, ele não vai retroceder para poder voltar a ser um animal selvagem, que não teve contato com o mundo, digamos, né? Um cachorrinho não vai poder se tornar uma formiga. Então, assim, tudo dentro da sua faixa, da sua etapa evolutiva. Então, nós temos que entender o seguinte. Todos os animais, principalmente os mamíferos, né, eles têm uma alma individual. Tanto o cachorro, o gato, o cavalo, o golfinho, a baleia, certo? Tem uma alma, adquiriram com o passar da evolução a sua alma individual. Então eles têm já uma individualidade. Quando a gente fala disso, dessa alma individual, a gente acha muito engraçado quando nasce um monte de cachorrinhos, por exemplo, e a gente vê que naquele monte de cachorrinhos que nasceram, tem um que é mais gulosinho, outro que é mais rejeitadinho, outro que é mais alegre, outro que é mais acanhado, um que é mais bravo. Então, eles têm assim uma certa característica dentro da sua individualidade. Então, eles são alminhas ali individuais. Diferente, se a gente for pensar... numa colmeia de abelhas, num formigueiro, que ali você não consegue analisar aquelas formiguinhas e identificar quem que é a mais raivosa, quem que é a mais trabalhadeira, não tem como. Então, esses seres, as formigas, lá dentro do formigueiro, na colmeia de abelhas, esses animaizinhos, esses insetos, eles são alma-grupo.
ao contrário daqueles que estão conosco no dia a dia e tudo mais, até mesmo o leão é selvagem, mas ele tem uma alma individual, ele não é alma grupo, como as formigas, como as abelhas, né? Então, normalmente, os mamíferos, principalmente, já adquiriram essa individualidade na escala evolutiva. Então, a pergunta que foi feita. O animal, então, ele não, quando ele desencarna, então ele reencarna imediatamente ou ele não reencarna imediatamente? Então, se a gente for... A gente, para entender isso aqui, a gente tem que lembrar o que eu acabei de explicar, sobre a alma individual e sobre a alma grupal. Então, o que, que acontece com o animal quando ele desencarna? Logicamente, eles não ficam abandonados. Logicamente, não é aquela coisa de morreu, acabou ou voltou para um todo. Não. Os animais, quando eles desencarnam, quando o animal desencarna, no plano espiritual, olha que coisa bacana, existem mentores espirituais encarregados de receber esses animais. Assim como nós não ficaremos abandonados quando a gente desencarnar, nós iremos, quando a gente desencarnar, vão ter pessoas, vão ter essas entidades, esses mentores espirituais e alguns familiares nossos, desde que preparados, vão vir nos receber. Então, os animaizinhos também têm os mentores espirituais encarregados em recebê-los assim que eles desencarnam. Então, é uma coisa legal. Vamos cuidando dos nossos animais até mesmo por conta disso. Então, há vários tipos de atendimento para os animais que desencarnam, né? Então, assim, depende da situação, especialmente em caso de morte brusca, morte violenta, que... A recuperação do perispírito daquele animal é um pouquinho mais difícil. Mas, mesmo assim, existem no plano espiritual instalações, construções adequadas para o atendimento desses animais, para poder conseguir se recuperar e se melhorarem, né? Assim como nós temos os nossos hospitais, os animais também têm os locais específicos para tratamento. Na natureza, os animais, logicamente, reencarnam muito mais rapidamente do que nós. Porque nós temos muitos problemas a resolver. Nós temos muitas coisas a repensar, muitas coisas para poder aprender, né? Mas os animais, normalmente, eles reencarnam mais rápido do que nós, seres humanos, né? Porque isso aí, assim, é muito instintivo, né? Então, a natureza comanda dentro da necessidade daquele animal. Então, se a gente for pensar, a essência de vida que hoje anima um cachorro, em algum momento da sua existência, já pode ter reencarnado ou programado reencarnar em outras espécies ou outras raças, desde que esteja no seu próprio nível de evolução. Nunca vai retroceder. Então, logicamente, algumas regras, até mesmo Allan Kardec mostrou no Livro dos Espíritos, expõe certinho sobre todas. Quem tiver dúvidas, né, quer saber um pouquinho mais do assunto, no Livro dos Espíritos coloca detalhado sobre isso, né? Existem algumas regras a serem respeitadas e seguidas, logicamente, né? Então, um animal doméstico, ele não vai reencarnar no ambiente selvagem. Apesar de, nossa, mas o cachorro e o leão são mamíferos. Ok. Ambos têm almas individuais. Ok. Mas eles não vão voltar a ser como ser humano. Ser humano, nós tivemos um acesso a uma cultura, nós não vamos mais ser selvagens. Né? Então, assim, a não ser que nós tenhamos uma necessidade específica para poder nascer num ambiente selvagem, como para ajudar, mas não para poder voltar a retroceder e voltar a estaca zero, não. Então, estando no reino animal, logicamente, esse espírito animal reencarna várias vezes em diversas espécies dentro da sua faixa evolutiva. Claro, o intuito sempre de todo mundo é subir, se ascender nessa faixa de evolução.
Né? Então, nós temos que pensar o seguinte. Existe uma diferença crucial quando o animal vem viver perto do ser humano. E é a partir daqui que a gente vai ver quanto é importante, quão grande é a nossa responsabilidade para com os animais que a gente adota, que a gente cuida, que a gente cria. Né? Por quê? Na convivência com o ser humano, essa convivência desperta alguns potenciais latentes no animal e isso acelera a evolução do animal. Olha que legal. A gente não está lá, a gente não tenta... A gente está mostrando amor ao animal, a gente está ensinando coisas ao animal. Muitos animais a gente pode treiná-los para respeitar os outros, ou pode treinar também para o mal, pode treinar para poder sair assassinando pessoas por aí, né? Então, assim, tudo depende de como a gente treina o nosso animal. Mas está aí a nossa responsabilidade. Uma vez que o animal vem para nós, para o nosso lar, para a nossa responsabilidade, é de nossa responsabilidade o que passar para o animal. O amor que a gente dá para ele, o que a gente ensina para o animal. Então, se a gente chega, chuta um animal, briga com o animal e faz o animal se tornar... De gota em gota se faz o oceano. O deserto é, na verdade, um punhado enorme de ínfimos grãos de areia. O nosso planeta levou mais de 4 bilhões de anos para adquirir as características que hoje permitem a vida como a conhecemos. Uma criança primeiro engatinha, para depois andar cambaleando e finalmente correr. Há na China um tipo de bambu cujo broto fica 4 anos sob a terra antes de surgir exuberante e então, ao fim do 5º ano, atingir 25 metros de altura. Uma baleia chega a viver 80 anos. Uma borboleta, alguns dias, mas não sem antes experimentar o lento e gradual processo de transformação da lagarta. As uvas são deliciosas, porém, não se forem colhidas ainda verdes. O espírito, da mesma maneira, tem o seu tempo de desabrochar, amadurecer. E uma existência é apenas um pedaço de toda a caminhada. Então, tenha calma. Torne-se receptivo à suave condução de Deus. Sincronize seu coração com o pulso do Criador. Assim como ele tem um projeto para cada ser na natureza, também terá um para você. É preciso saber semear, saber colher, trabalhar com carinho, saber esperar. A pressa gera ansiedade que compromete a saúde. Acerene as emoções, reduz a velocidade. Tudo tem seu tempo, inclusive e especialmente as pessoas. O amor é uma semente que floresce na alma mediante o investimento diário na... Adormece. Certo? Adormece. Ficando à disposição da espiritualidade. Então, ele desencarnou, mantém aquela consciência rudimentar, os aprendizados, porém, aquela consciência adormece. Ficando à disposição da espiritualidade para as funções em que for conveniente. Então, ou aquele animal... Se dentro da necessidade vai voltar a reencarnar um pouquinho mais rápido, ou vai permanecer à disposição do plano espiritual a trabalho, algumas vezes. Né? Tanto é que, lá nesse livro, lá falando sobre o mundo espiritual de André Luiz, né, psicografado pelo Chico Xavier, fala bastante sobre isso, bastante sobre os animais no plano espiritual.
Né? Então, tanto é que, se a gente for ver naquela obra do André Luiz, O Nosso Lar, onde falam assim, ó, alguns locais onde tem os cachorros que estão puxando as macas e tudo mais, e alguns outros livros em que alguns estão até montados em alguns tipos de cavalos. Então, assim, alguns animais são disponibilizados no plano espiritual, sim. Né? Então, dessa forma, de pouquinho em pouquinho, vai progredindo. Então, a gente deve lembrar que esse, o princípio fundamental da doutrina espírita é que a gente reencarna para poder evoluir. Então, lá na pergunta 598 do Livro dos Espíritos, fala exatamente isso que a gente explicou. A alma dos animais conserva, depois da sua morte, a individualidade e a consciência de si mesmo? Né? Então, como a gente aprendeu, a individualidade sim, né? Mas não a consciência do seu eu individual. Né? A vida inteligente permanece em estado latente, diferente do ser humano. Os animais são recebidos no plano espiritual por equipes designadas para esse fim e colocados automaticamente para a reencarnação ou designado a algumas tarefas em específica. Lá na questão 600 do Livro dos Espíritos, tem a seguinte pergunta também. A alma do animal sobrevivente ao corpo está, depois da morte, em um estado errante como a do homem? Que a gente estava falando sobre erraticidade. O que, que os espíritos superiores responderam? Que até pode ser uma espécie de erraticidade, visto que não está a alma unida no corpo. Mas ele não é um espírito errante. Né? Ele está na erraticidade, mas não é um espírito errante como ser humano. O espírito errante é um ser que pensa e age por sua livre vontade, sendo a consciência de si mesmo seu atributo principal. A alma dos animais não tem essa faculdade. O espírito do animal é classificado, depois da sua desencarnação, pelos espíritos que a competem a quase imediatamente ser utilizado para a reencarnação, quando não é colocado para outras funções dentro do plano espiritual. Porém, será que vai existir algum reencontro? Então, assim, os animais desencarnaram, então ou as entidades espirituais, os mentores, vão decidir se eles vão reencarnar novamente, ou se vai ser utilizado lá para alguns serviços do plano espiritual. E aí? E o meu animal? E aquele que eu amava? E aquele que eu queria que estivesse comigo? O que vai acontecer com ele? Será que ele vai, assim, ele vai desencarnar e vai ficar a serviço da espiritualidade ou não é ele mais? Os animais domésticos, geralmente, a gente coloca domésticos porque são aqueles que a gente domesticou, que a gente criou um amor, que a gente tem uma ligação de afeto. Quando eles desencarnam, logicamente, os animais, como eles não têm essa consciência do eu próprio deles, eles não têm consciência que estão desencarnados. Eles têm essa consciência, assim, não têm essa consciência de que estão desencarnados e agem como agiam quando desencarnados, quando encarnados. Então, muitas vezes, esses espíritos dos animais desencarnados são deixados próximos aos seus donos para que haja um desligamento gradativo da parte afetiva, referindo ao animal. Então, às vezes, o animal, que é muito apegado a uma pessoa, a uma família, uma vez que desencarna, às vezes é deixado, dependendo do amor que essa família dá para o animal, né? É deixado na família, próximo da família, para poder fazer com que esse desapego, esse desenlace emocional seja feito de uma maneira gradual, aos pouquinhos. A energia vital que habita sente as experiências vividas e aprende as sensações que lhes são novas para as expiações. Então, assim, tudo que a gente oferece para os animais é de grande valia.
Se a gente for pensar assim, já que os animais, eles pensam nessa coisa boa de deixar os animais próximos da família para poder ir tirando aos pouquinhos quando eles desencarnam. Mas também, dependendo de como a gente dá o carinho, dependendo do nosso amor pelo animal, que é diferente. A gente vai colocar aqui em relação a amor e diferente também do apego. Tem aquela, o que é o apego? O apego não é nada produtivo. O apego é aquela posse, né? Então, a gente, às vezes, tem... Acontece que a gente é apegado no animal e acaba que a gente aflora demais aquele amor. Não vou falar que é amor, né? Aquele amor doentio, né? Se apega demais ao animal e não consegue fazer ele evoluir de uma maneira correta, justamente porque a gente não quer conviver com os nossos familiares, às vezes não quer conviver com os vizinhos, não quer ter amigos, só quer se apegar aos animais, porque o animal é tudo, então a gente se apega de uma maneira difícil. Dependendo de como for esse nosso afeto, dependendo de como for a nossa ligação com os animais, o que é que pode acontecer? Que é uma coisa muito interessante, muito legal da gente poder saber disso aqui, porque a gente pode ficar esperando eles, quem sabe, dependendo de como a gente se dedicou ao nosso animal, do lado de lá também. A gente não vai esperar só os nossos familiares. Às vezes, os nossos animaizinhos podem ser que fiquem lá com a gente também. Tem uma passagem que o Divaldo Franco contou uma vez, que ele foi na casa de alguns conhecidos e que, quando ele entrou, ele se assustou, né? O cachorro foi, subiu nele e começou a brincar com ele de uma maneira em específico. E aí ele falou para esses amigos dele, nossa, e esse cachorro? Né? Ele falou, o pessoal falou, aí, que cachorro? Pudesse ficar ao lado dele para ele se sentir em casa. E o que o animal fez? As mesmas coisas que fazia quando encarnado. Subiu em cima da cama, ficou lá, colocou a mãozinha embaixo da mão, né? Fez com que ele fizesse o carinho. Então, tudo que fazia enquanto encarnado, o animal fez. Está fazendo no plano espiritual. Então, a gente pensa o tanto que é importante a gente se focar e respeitar os animais, porque às vezes eles, no plano espiritual, vão ser o nosso consolo. O consolo, às vezes, não meu, mas de alguém da nossa família. Que até que a gente se encontre novamente, o animal às vezes está lá. Às vezes não vai ficar eternamente, até que todo mundo da família desencarne. Mas às vezes é um período para que a pessoa não se sinta tão desamparada da família que deixou. O animal geralmente é um laço, ele é uma lembrança do que esteve mais próximo. E isso é uma coisa assim, fenomenal. Quando a gente sabe dessas notícias, a gente fica assim, meu Deus, obrigada, Senhor.
por todas as coisas que são colocadas, que são postas na nossa vida, que a gente, na nossa frente, mostrando tanto que Deus é bom. Tanto que a espiritualidade trabalha de uma maneira adequada. Nada é por acaso. A gente sofre, claro, mas assim, tudo tem a sua programação. Tudo é programado. Então, se a gente pensa nessa situação que ocorreu, a gente se sente agradecido. A gente fica feliz, a gente ora pedindo a Deus e agradecendo a bondade divina por tudo que nos mostra, né? Então, nós, quando a gente perde um animal, nós temos que evitar. Se você ama bastante um animal, se você perdeu um animal, ele desencarnou, você não precisa ficar em luto eterno por conta daquele animal. O que a espiritualidade fala? Adote o quanto antes. Você perdeu um animal? Está sentindo falta dele? Adote um animal. Mantenha aquele processo de amor para com o animal. Às vezes, a gente se surpreende que às vezes, o animal que a gente adota tem quase as mesmas características daquele animal que desencarnou. Porque, às vezes, aquele animal que desencarnou está ali, né? Próximo. Nós temos que ter consciência com tudo aquilo que a gente faz com os nossos animais. Então, a gente tem que evitar preconceitos com os animais. O animal sente. Quando, por exemplo, tem uma gata na casa da minha mãe, peludona, todo mundo que vê, nossa, que gata peluda, linda, bonita, de olhos azuis, que gata linda. Então a gente vê que ela ficava toda assim, metida. Andava assim com o rabinho empinado. Aí teve uma vez que aconteceu, não sei o que foi que aconteceu, que precisou tosar ela toda. O pelo ficou no pelo, na pele, porque não tinha como lavar, não tinha como pentear o cabelinho dela, lá o pelo dela, e teve que tosar. Aí, todo mundo que encontrava aquele animal, olhava para ela e falava, nossa, o que aconteceu? Credo, como está horrível. Credo, isso aqui é aquele gato que era bonito. Então, a gente percebeu que esses preconceitos com o animal sente. Ficou, não se mostrava mais, ficava coado, quieto, nem por alguns dias nem comia, não tomava água. Então a gente vê assim, nossa, um animal sente quando a gente tem um preconceito para com eles. Normalmente, o meu gato é preto. E ele sofre um preconceito danado, coitado. Porque chega lá, é um gato que não tem pedigree, que é preto e que mora na casa de uma espírita. Aí é que o negócio fede, né? Porque assim, as pessoas chegam lá e já falam, ai meu Deus, tem um gato preto bem ali, Samanta. Eu falei, calma, é meu gatinho. Eu chego lá, eu dou carinho para ele, eu falo assim, gente, não tenho preconceito com o meu gato. Então assim, o jeito que a gente trata os nossos animais, eles sentem, claro que eles vão sentir, então vamos ter respeito por eles. Por quê? A gente tendo respeito para com os animais, a gente ensinando eles da maneira adequada. Tudo o que você ensinar para o seu animal, você é responsável. Você está sendo responsável pela evolução daquele animal. Olha o tanto que é importante o ser humano para o animal. Você tem um animal, se responsabilize por ele. Ensine o que puder de melhor. Ame o que ele puder. Não tenha preconceitos para com o animal. Trate ele da melhor forma possível. Ame o seu animal e ensine as pessoas da sua família a amar os animais também. Não precisa querer adotar todos os animais, mas assim, faça com que todos tenham respeito pelo seu animal. Porque, às vezes, no plano espiritual, quando você estiver desencarnado, pode ser que esse animal seja o seu acolhedor, seja o seu elo com a sua família que está encarnada ainda. Olha que coisa maravilhosa. Então, tem uma coisa que Chico Xavier colocou, que eu acho assim que é de perfeito para poder fechar tudo isso aqui. Ele falou o seguinte: nós, seres humanos, estamos na natureza para auxiliar
o progresso dos animais. Na mesma proporção em que os anjos estão para nos auxiliar. Por isso, quem maltrata um animal é alguém que ainda não aprendeu a amar. Não adianta você falar que ah, eu amo, amo, e a primeira oportunidade machuca, chuta, faz o que for, faz maldades com o animal, então você não sabe amar. Jesus falou para amar o próximo, mas que esse próximo, ele não falou amar só o próximo humano, não. Amar todas as criaturas vivas. E isso inclui os animais, as plantas, tudo que Deus nos colocou. Então nós temos essa responsabilidade para com eles. E agradeçam a Deus se vocês têm um animal na sua casa que retribui esse carinho, que retribui esse amor. Espero que tenha esclarecido. Qualquer dúvidas adicionais, né, tem lá a nossa página no Instagram. Vocês podem escrever as suas dúvidas, podem sugerir temas de palestras na nossa página. Ok? E qualquer coisa, estaremos aqui sempre nas quintas-feiras, às 20 horas. Vou repassar a palavra para a Josiane para poder fazer o encerramento e o passe coletivo. Ela vai explicar um pouquinho sobre o que é esse passe coletivo. Obrigada, Samantha. Foi bastante esclarecedor, né? Vamos, de repente, mudar nossas atitudes com os nossos cachorros, gatos em casa, ou melhorar, né, as nossas atitudes em relação a eles. Nós vamos ter, lembrando que essa live ela será reprisada no sábado no programa do SBT da União Espírita. Então, aqueles que, de repente, não conseguiram assistir, ou vocês podem repassar para as pessoas que quiserem assistir, no sábado ele vai repetir. Nós não teremos o passe individual, né, devido questões da saúde. Vamos fazer o passe coletivo. Durante a prece, nós vamos fazer o passe coletivo. O que é o passe coletivo? Todos ficarão no mesmo lugar, enquanto nós vamos irradiar para cada um de vocês. Vocês fiquem em prece, irradiando para os seus familiares, para as pessoas que vocês querem irradiar. E será a equipe espiritual vai dar o passe coletivo a todos nesse momento. Ok? Alguém me auxilia aqui? Então, nesse momento, nós teremos, em conjunto com a prece final, o passe coletivo. Vamos ficar em pensamento ao alto, pensamento a Deus, pensamento aos nossos familiares, que conforme o nosso merecimento, a equipe espiritual vai auxiliá-los. Enquanto isso, eu vou fazer uma prece. Lá na frente, você entenderá algumas coisas que hoje você não entende. E às vezes você não aceita. Lá na frente, você verá que aquilo que você julgou não ter dado certo, na verdade deu. Resultou em um livramento. Lá na frente, você olhará para trás e perceberá
que tudo o que aconteceu teve um propósito maior. Lá na frente, quando toda a tempestade passar e o vento acalmar, você perceberá que nunca esteve só. E até no silêncio, Deus estava ouvindo a sua voz embargada, dizendo para você, a sua voz embargada, dizendo, Deus, me ajuda. E lá na frente, você olhará para o céu e dirá, muito obrigado, Deus, por me ajudar. Então, com essa mensagem, com essa prece, com essa energia que está aqui, nesse ambiente, com a equipe espiritual, fazendo passe coletivo, nós encerramos mais uma reunião de hoje. Que assim seja. Alguns materialistas negam veementemente a existência de Deus. Para eles, o universo é produto do acaso, de probabilidades. No entanto, experimente lançar letras do alfabeto ao vento para ver se forma um poema. O cosmos revela a altivez de um planejamento. Podemos dizer que não entendemos, entretanto, simplesmente negá-lo não será nada científico. Há um pensamento superior expresso na ordem natural. Em oposição aos materialistas, muitos cientistas com humildade são capazes de se curvar ante a magnificência do infinito. Sabem que o nosso pensamento, embora poderoso, não é capaz de conter o oceano da mente de Deus. Mas é bastante evidente sua importância em nossa vida. Para Platão, o grande filósofo grego, o mundo das ideias era o mundo original. Tudo começa no pensamento, inclusive a realidade na qual nos movimentamos. Quando alguém alimenta constantes pensamentos de angústia, muitas vezes acaba por provocar em si mesmo dores de cabeça. Quando insiste em pensamentos vingativos, envenena o próprio coração. Ao contrário, quando procura se elevar pelo conhecimento do bem e se acalmar em exercícios mentais de paz, o corpo responde com saúde. Pesquisas recentes confirmam que as implicações do mal de Alzheimer são mais brandas nas pessoas cujo cérebro é positivamente ativo. O pensamento faz a vida. Há essas duas realidades aparentemente distintas, o seu pensamento e o pensamento de Deus. Na verdade, a nossa mente procede da mente divina e está em contato estreito com ela, mesmo sem que nos demos conta. Pensar e agir construtivamente é um método de harmonização com o pensamento de Deus que constrói o universo. Procure alimentar seus pensamentos com vibrações de otimismo e serenidade. Quando pensamos em sintonia com o Criador, tornamo-nos copartícipes de sua obra, especialmente em nossa própria vida. Como dizia Buda, você se torna aquilo que pensa.